always asking me for money. You think it's growing on the trees. I don't think that you're so funny. Can't you see when a man is on his knees? These are hard times, baby. These are hard times, baby. Oh, these are hard times, baby. We're getting harder all the time. Mais palavras aí para teres. Citroën. Peugeot. Pronto, penso que já estão em casa, já perceberam que nós falamos a mesma língua. Moncheri. Moncheri. Pronto. Rock and roll. Hard times, baby. These are hard times, baby. These are hard times. Parece-me bem, estavam lá os meus amigos todos. Rather time. Yes, they are. Já foste presa por causa da banda? Por causa da banda, eles metem-me sempre em grandes sarinhos. É, nós gostamos de fazer com que as pessoas se ponham a dançar e a saltar. E... E muito bem, chegamos ao final da penúltima eliminatória do 17º Festival Tremont. Acabamos de consagrar os espanhóis Stand Up Against Art Crime. Eles que vieram de Barcelona, mas que arrecadaram aqui o primeiro lugar nesta eliminatória na fábrica Braço de Prata em Lisboa. E foi uma decisão relativamente unânime por parte do júri, que lhes garante então a presença na final de dia 4 de Fevereiro, onde estão já os Crisis, também os Zurich Dada e os Black Mamba. Amanhã vamos ao Teatro do Bairro apurar mais um finalista deste Tremont.